Para você que tem filhos com até 5 anos, está começando uma nova campanha de vacinação. E desta vez tem novidade. A vacina pentavalente, que protege a criança contra 5 tipos de doença em uma única picada. As crianças das regiões Norte e Nordeste também vão receber vitamina A, uma gotinha que aumenta a resistência contra doenças infecciosas, como a diarreia e problemas respiratórios. Você fazer esse suplemento da vitamina A nas regiões mais pobres do país, com maior concentração de pobreza, é um fator importante, todos os estudos mostram, para reduzir ainda mais a mortalidade na infância. A campanha de vacinação segue até 24 de agosto. Para mais informações, acesse o portal da Saúde no www.saude.gov.br ou entre em contato pelo Disque Saúde na Central 136.